傲慢だよ。よりのぶ、どうしてここへ。じきじきに俺に屈辱を合わせ、立場を思い知らせるためにか。出る杭は打たれるとよく言うだろう。自分の言葉じゃ何も言えないのか。貴様こそ自分が何をしようとしたか分かっているのか。私たちの功績を野蛮人に渡すなど、私たちの未来を。俺たちの未来、俺たち、なんかの間違いだ。あんたは自分のことしか考えてない。そしてこの会社のことしか。いつかこのような日が来ることは分かっていた。貴様はついに越えてはならない一線を越えたのだ。これまでお前の愚行には目をつぶってきた。だがそれもここまでだ。この裏切りだけは決して許せぬ。貴様の母親が生きていなくてよかった。息子の不甲斐ない姿を目の当たりにして心を痛めずに済んだのだからな。俺のことも許す必要はない。Eu quero que isole o hotel. Qual motivo? Saburo Arasaka foi assassinado. Código vermelho. O código vermelho foi acionado no Compec Plaza. Peço que permaneçam em seus quartos e sigam as instruções dos nossos funcionários. Nanno sawagi desu. Dareka ga chichi ni doku o motta. Doku o...そうだ、ヨリコさん。しかし竹村、お前の仕事は何？何の話です？単純な質問だ、答えろ。荒坂家の課長を守ることです。今後はもっとしっかり責任を果たすよう望んでいるぞ。お許しください、荒坂様。決して失望はさせません。O Yorinobu matou o Saburo. O quê? Porra, o próprio pai. Sabe o que significa? Que a segurança vai invadir o lugar a qualquer momento. Ai, caralho. Fodeu de vez. Bug, preciso que tu tire a gente daqui. Agora. Me dá um segundo. Não temos um segundo. Porra! Tá, consegui uma coisa. Pela janela. Vão! Soltando a trava. Deve ter uma escada. Escada... Ai, caralho. Não, agora não. Me acharam! Ben! Ai, Deus santo bendito! Perdemos ela! Merda! Porra, seria mesmo. Tá feliz agora, Jack? Só não olhar abaixo. É, tá alto pra caralho! Olha, Chica. Não vamos morrer. Não hoje. Se vieram atrás do Saburo, chegaram tarde.
Tomara que não tenha um desfecho. Não, Delta! Olha o Helic! Recipiente despressurizado! Integridade do chip em 94%! Porra, tá caindo! Xingados! Parker, liga pra ela! Pra falar que a maleta derreteu? Só liga! A maleta refrigerada tá danificada. A integridade do chip tá... Jack! 86%! 86% e caindo! Merda! Tá bom, me escuta. Só tem uma alternativa agora. Um de vocês vai ter que colocar o Helic na porta neural. Caralho, tá falando sério? O Helic não pode ser exposto. Precisa ficar num ambiente seguro. Alguém tem que encarar. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Jack, tá tudo bem? Não sei. Acho que não sinto nada diferente. Quando você voltar, a gente tira o Helic e faz uma limpeza neural completa. Mas vocês precisam sair dessa porra desse lugar antes. A gente tá tentando. Del, a gente já chega aí. Se prepara. Sim. Mas é claro, Sr. Wells. É hora de estar claro mesmo, caralho. O único jeito de ir pegar a ancha pela recepção. E é melhor a gente correr. Agora sim. Ótimo. Vamos dar o Delta daqui. O código vermelho foi acionado no Copec Plaza. Vasculha. Peço que permaneçam em seus quartos e sigam os ordens. Baixa. Vamos descer e derrubar os capões. As forças especiais da Arasaka. Forças especiais? Lá na recepção. Vamos vasculhar o prédio, andar por andar. Eles podem te ver. Rápido, se esconde.
O código vermelho foi acionado no Compact Plaza. Peço que permaneçam em seus quartos e sigam as instruções dos nossos funcionários. Deve ter um cartão de acesso para o elevador. Tá esperando o quê? Atrás dele! Aí, peguei um caco de acesso de segurança. Hã? Saburo Arasaka, 150 anos. E hoje, dentre tantos dias de merda, bem essas bostas de Divina Comédia. Economiza as suas forças, Jackie. O que, que tu acha que eu tô fazendo? Mas calma-te. Vamos sair com vida. Só porque tu tá dizendo, porra? Não desconta isso em mim. Já tô vendo a grana.
Cuidado! Atenção! Agora, velho! Anda logo! Meu caralho do elevador! Tô vazando um pouquinho. Como é que tá o nosso postão? Uns trinques, mas infelizmente estão nos perseguindo. Puta merda! Mantenha uma calma. Calma! Lua bloqueada. Peço. Fuemos! Uma aeronave hostil está com a mira em nós. Deixa comigo. Eles não desistem. A sua mãe, todo mundo que você ama. Jack, não feche os olhos. Misty, ela sabia. Ela sempre soube. O meu chip. Guarda direito. Por mim.
levar os restos mortais. O quê? O pacote SL se fornece o serviço de eliminação de vestígios de passageiros sem cobrança adicional. Basta indicar o local. Ele ia querer ficar com a família dele. A parente mais próxima do Sr. Wells é Guadalupe Alejandra Wells, proprietária do bar El Coyote Corro. Garantirei que ele seja entregue em segurança. O Sr. Deschon está aguardando no quarto 204. Te vejo na série A, Jack Zero. Deixa entrar. Ele está esperando. WNS, N54, até nas redes piratas. Caralho, tu tá em todo noticiário. E o Jackson? Tá lá no carro? É, tá lá. Morto. Meus pêsames, camarada. E o Helic? Tá aqui comigo. Era o que eu temia. O quê? Saburo Arasaka, morto. Você tem noção da merda que você me meteu? Você matou o Imperador, sua majestade, porra! Todo mundo que tá metido nessa merda agora tá morto pra valer, porra! Foi você que meteu a gente nessa bosta! E os seus preparativos? Tu não sabia que o Saburo Arasaka estaria no hotel? Eu não tenho acesso à agenda dele, caralho! Além do mais, ninguém pediu pra você matar o velhote, porra! Não foi a gente! Fala isso pros ninjas da Arasaka que vão mandar atrás de você! Tá, senta aí. Vamos ser pragmáticos. A Parker, os Edinhos e ficar longe das cidades. Mas antes, tua fuça toda cagada de sangue. O banheiro é bem ali. Vai lá se limpar. Bacana. Não dá pra arriscar, Vê. Lembra da nossa primeira conversa? Que merda é essa? Parece que eu escolhi o boi na sombra. Nada de dedo no cu e gritaria, hein?